turismo, oh, apresentando já aqui o nosso menino. Por favor, piloto. Piloto revelação. Piloto revelação. Estamos aqui com o presidente. Este que vai nos presidente falar como está sendo esta atividade. Como está sendo? Ah, pergunta para. Ele não fala, ele é doente, portanto, mas ele corre bem. Estamos aqui, esta aqui é o responsável pela bebida. Como está sendo a gestão da cerveja e da gasosa? Está full. Está full? Completamente full. Estamos aqui. Esse é o jovem que sai de pobre, mas é rico. Com o responsável. Qual é o responsável do dinheiro? O financeiro. Ele diz que gosta muito de dinheiro e que tem muito dinheiro. Como é que está sendo? Investiu muito? Senhor, por favor, fale. Fala como representante. Está sendo reportado. Fala como representante. Senhor, não ignore. Fala como representante. Senhor, só fala na presença do meu advogado. Só fala na presença do meu advogado. Só fala na presença do Senhor, me responde. Aqui tem um pequenino. Ele acha que ele é segurança. Olha, pequeno, falar do pequeno. Ele é um pequenino. Vem o pequeno. Aqui tem muita força. Aí, gente. Tô aqui com o meu tio, o tio baile. Esse é o tio baile. O responsável das tropas. O tio que não deixa mal e sobrinho. Tio Baile, vai, essa é a minha repórter, Geise Ferraz. O que o tio Baile está fazendo aqui? Você tem ver rejoca? Ah, é uma pequena. Nós estamos a carregar, tem ver rejoca agora. Como está se sentindo aqui nesse ambiente? Está ótimo, esse cigarro está correndo bem. Está caindo bem nesse sol. Dá uma passa. Nós estamos aqui com um rapaz que eu não sei se ele é rapaz ou se é mutante, porque ele só tem muita tatuagem. Como tá? Cara, eu vou faltar respeito ou vou entrevistar? Cara, você responde. Sotaque já mudou. Cara, tá vendo? Ele é agressivo. Cara, beleza? Beleza. Ela é louca, tá ligado? Então, como é que tá se sentindo? Vai ficar mais? O Chuco, agora. Vai ficar? Falo com ele. O Chuco, tatuador. Estamos aqui com um rapaz que ele diz que tatua lá muito bem e tudo mais. Como tá sendo? Tá sendo muito bom. E, epa, os moços aqui estão mesmo com vontade. Hoje mesmo vou riscar aqui tantas peles até as peles acabarem. Mara blogueirinho. Com o Neru americano. Você tá vendo esse espetáculo? Estamos aqui, né? Desporto motorizado. Estamos aqui acompanhando, né? E como é que você acha que o seu amigo que você veio aqui ajudar e apoiar vai sair? Epa, tá boa, né? É porque são bons pilotos que vão correr. E hoje também é cada mais por diversão e por amor ao lixo. E você já lhe deu uma dose de zaranza ou não? Já tá carimbado. Tá bom. Esse aqui é o nosso rapaz. É daqui, você tá lá, já. Pai grande, é nós. Quem não tá aqui, só vê foto e vídeo, já. Ok. Água no quilombo ainda. No quilombo ainda não tá água. Não, água em casa. Olha isso, meu Deus. Oh, Jesus Cristo, é triste essa situação, hein? Agora estamos mal. E como é que você tá vendo a corrida? Tá me assaltando. Piloto gatuno, cara. Cara, como é que você tá vendo a corrida? Tá de ressaca, o piloto. Difícil. Bebeu muito? Está das suas ordens. Vamos bater a qualificação e vamos bater a corrida. Eu torço por você. Amém. Boa tarde. O senhor está vendo a corrida? Ele te pediu. O que você está vendo aqui, meu senhor? Três meses de estuário. Família, esse é o mestre porcaria, né? Uaça, chefe! Só foi a mãe! Epa, ele não tá ajudando, não tá ajudando!
madrugada. Bom dia, madrugada, moça de dia. Tá de dia, boa tarde, madrugada, moça de dia. Tá fora da hora você, não? Tá dando fora da hora? Por quê? Qual foi que ele tá te chamando? Estragou, cara? Mas você vai ganhar, não? Você sempre ganha, cara. Deus quiser, a máquina não tá com você também. Não, mas o piloto que faz. O objetivo é sair de casa correndo. Sim, como é que você tá vendo essa corrida? Tem muitos fracos, como é que tá? Muitos fortes. Tá bom. Por que você tá com essa cara assim, tistinho? Tô com a muralha toda aqui, só que não vai dar em ninguém. Cara, temos que reunir com a equipa porque tá estragando o piloto, tá bem? Então eu desejo a você muita sorte, que você ganhe, tá bom? Muito obrigada. Essa aqui é o Madrugada que tá fora da hora. Se liga.